É, muito bem. Eu vou estar passando agora os procedimentos de como proceder após a aprovação na prova da Anatel para a classe C de radioamadorismo. Vamos lá. Vocês receberam, assim que realizaram a prova, esse formulário aqui, ó, né? Aquele papel pardo que foram entregue a cada um de vocês. O que acontece? Eu vou fazer um resumo desse papel que temos aqui, que eu tenho aqui na minha mão. A princípio, em primeira mão, o que vocês deverão fazer é enviar para a Anatel, enviar de modo físico, carta mesmo, né? E dentro do envelope contendo os seguintes objetos: cópia autenticada do RG, né? Vai estar custando mais ou menos uma faixa de uns 3, de uns 6, R$ 7 mais ou menos por aí. E também esse formulário aqui, ó, um requerimento do serviço de radioamador, né? Esse requerimento aqui vou também mandar para vocês. Tem no site da Anatel também, eu tirei de lá. Nele conta, aqui em cima, número do Fistel, caso exista, né? Daqui a pouco vocês vão pegar o de vocês. Não deixem em branco. Seguindo a folha, número 1, ponto, solicitação. Tenho embaixo, de certificação, marque um xizinho. Emissão de COER classe C, né? Como o PDF ele é editável, vocês puxem a setinha, marque a classe C. Se não tiver, pode fazer à mão também, não tem problema nenhum. Embaixo, seguindo, de serviço, vocês marquem pedido inicial. Mais embaixo, de estação, marque um X no quadrado inclusão. Pouco mais abaixo, número 2, ponto, identificação. Eu vou colocar o meu nome completo, por extenso, de forma legível, caso, né, vocês estejam fazendo à mão. Depois, meu número de CPF, o número do meu documento de identidade, órgão emissor, data de nascimento. E agora no número 3, se atentem quanto a isso. Eu tenho aqui, ó, endereço de domicílios. São dois endereços que eu tenho que preencher. O primeiro aqui, ó, a minha casa, onde eu resido, né? A minha rua, número, né? Bairro, município, Nova Friburgo aqui, e o estado, Rio de Janeiro. Mais abaixo, o meu e-mail, telefone, e um outro, né, telefone para contato. Agora que entra o X da questão. Endereço para correspondência. Se for o mesmo endereço, repitam o mesmo questionário escrito. Como aqui na minha casa eu prefiro que as coisas cheguem no meu local de trabalho, eu prefiro que as correspondências cheguem lá. Eu coloquei aqui, ó, endereço de onde eu trabalho para receber as correspondências, né? Porque a Anatel vai enviar novamente um outro envelope contendo os boletos a serem pagos e mais algumas informações adicionais. Endereço para correspondência, preencher somente se for diferente do item 3. Eu coloquei o nome da rua onde eu trabalho, coloquei o bairro onde eu trabalho, o município continuou o mesmo, o estado continuou o mesmo. Agora descendo um pouco mais abaixo aqui, ó. Pulando já lá, logo lá para o número 6, tipos de estação. Um detalhe, presta atenção. Aperta aqui, ó, número xizinho, né? Risco xizinho, móvel tipo 6, meia dúzia. E eu coloco a quantidade. Por exemplo, se eu tenho um rádio Rentalk, um HT, eu vou colocar uma unidade. Só que aí tem um detalhe. Quanto mais rádios eu colocar, mais taxas eu teria que pagar. Como eu tenho dois rádios, eu aqui na minha, na minha questão, eu coloquei somente um. Nem sempre eu ando com os dois, mas eu coloquei uma estação somente. Então vou ser taxado somente por um rádio.
Um rádio é considerado uma estação. Então eu coloquei só o número 1. Depois, embaixo, tenho aqui, ó, indicativo especial ou outras opções de indicativo de estação. Aqui será o que eu estou preparando aqui, um documento aqui para vocês, explicando o que é um indicativo, né? Tá direitinho, vou estar encaminhando também. E no meu caso aqui, né? Eu coloquei três tipos de indicativos, isso aí em 2014. Eu coloquei PU1, QAP, né? Mas não foi aceito porque isso é código, né, código Q. A segunda opção, eu coloquei aqui, ó, PU1YMC, Yankee Mike Charlie, e esse foi aceito. Sempre o primeiro será de prioridade. Se já estiver ocupado, eles vão pegar o segundo indicativo, né? E assim posteriormente. Eles pedem que seja colocado 3. Mas assim vocês se perguntam, Guilherme, mas eu não sei, eu não tenho indicativo, eu não sei onde procurar. Eu vou estar passando para vocês também uma lista de indicativos que estão vazios, vagos, que vocês podem escolher ao gosto de vocês, né? Também tem no site da Anatel. Tá aqui direitinho com um caminho aqui direitinho para vocês vocês puderem pegar. Ah, mas eu não quero. Não tem problema. O próprio pessoal da Anatel, eles vão colocar um indicativo aleatório. Mas, Guilherme, para que serve o indicativo, né? O indicativo vai ser a sua chamada, vai ser o seu nome e a sua autorização de transmissão e recepção. É para isso que serve o indicativo. Deixa eu voltar aqui, ó. Só um detalhe, aqui para cima, nesse tipo de estação móvel, tem uma, às vezes pode ter pessoa falando assim, mas eu não tenho rádio, eu não quero, só quero ter a licença para transmitir de um amigo, um colega. Se você não tem rádio, não pense em adquirir um tão cedo, não marca nada, não tem problema. Não vai ser taxado quanto a isso. Lá para frente, vocês podem, né, fazer uma solicitação nova e nisso fazer a petição de porte do aparelho. Vamos agora continuar aqui, ó, lá embaixo. No item número 7, observações. Se necessário, detalhe aqui sua solicitação. Utilize também o verso ou uma folha anexa. Nesse espaço aqui, vocês vão colocar escrito o seguinte: licença inicial. Vocês vão escrever somente isso. E embaixo termino. Localidade barra UF, Nova Friburgo barra Rio de Janeiro. E aqui a data e a assinatura, conforme o documento de identidade. Não façam diferente, conforme a assinatura do documento de identidade. Feito isso, embrulhe bonitinho, juntamente com o Xerox do RG autenticado, coloco ali, envelope e mando para a Anatel. O endereço eu vou passar aqui para vocês, né? Vou escrever também lá no grupo. Praça 15 de novembro, né? XV, número 20, nono andar, no centro. O CEP é 200 10 010, Rio de Janeiro, RJ, tá bom? Então esse é o caminho, o primeiro caminho das pedras para vocês estarem se certificando. Depois, só aguardar mais ou menos em torno de mais ou menos uns 15 dias por aí, eles vão retornar com o ofício, mais uma carta, né, outra correspondência, com já a minha licença para funcionamento e, né, todas as taxas de boleto. Todas elas. Mas quais são as taxas de boleto? Eles vão mandar designado direitinho, né, o que eu estarei pagando, né, o que eu vou pagar, tudo direitinho.
Deixa eu ver até aqui. Eles vão designar tudo que eu vou pagar, todas as taxas, a taxa da minha estação. E depois daí, o que eu fiz? Peguei esse documento aqui para minha licença, né, minha licença de estação, de licenciamento de funcionamento, e tirei um xerox. E reduzi esse xerox para mim poder carregar, portá-lo comigo na minha carteira, né, e conseguir andar para ele para onde eu quiser. Então tá aqui a original e aqui o xerox, né? Podem ver que aqui é uma folha. Eu só tirei a cópia. E eles vão enviar também a minha certificação de operador de estação de rádio. São dois documentos. Um me permite que eu tenha uma estação móvel, né, do tipo 6, que eu porte meu rádio HT. Tenho aqui o meu nome, PUYMC, a minha chamada, meu indicativo de chamada, e aqui a minha autorização de operação de estação. Então são dois documentinhos que eu carrego comigo o tempo todo e vocês podem fazer igual.